Olá, muito bom dia para você que vai acompanhar a gente agora até às 7 da manhã, nesse dia tão especial, porque hoje é o Dia Internacional da Mulher. Parabéns, Márcia. Obrigada, Juliano. Parabéns para as mulheres da sua casa, para sua esposa, para sua filha, que tem 5 aninhos, não é isso? A Julinha tem 5 anos também, já é uma mulher e já tem personalidade, que ele estava me contando aqui umas histórias da Júlia. Obrigada pelo Dia Internacional das Mulheres. Um feliz Dia das Mulheres para todas vocês que já estão, olha, de pé levando a criançada, agarrada na criançada para levar para a escola e daqui a pouco vai para o trabalho e faz aquela jornada dupla, porque as mulheres fazem jornadas duplas, né? Trabalha o dia todo lá na iniciativa privada, lá no seu emprego, e quando chega em casa tem que organizar os filhos, ajuda o marido na casa, o marido ajuda em casa, então é uma trabalheira danada. Se desdobram, né? Se desdobram. Que legal. E olha, a gente já começa já com o destaque de hoje, né, Márcia? É, você que tem do outro lado, acompanha com a gente que uma mulher de 72 anos morreu atropelada por uma carreta após um acidente no Distrito Industrial. E uma menor de 15 anos foi apreendida depois de esfaquear a mãe no Lírio do Vale. A gente também vai trazer outras ocorrências policiais da noite e madrugada ao vivo com a repórter Meixa Piama. E de novo, a polícia apreendeu 30 quilos de drogas em 2 embarcações durante uma operação no porto da Manaus Moderna. E o presidente Jair Bolsonaro deve vir a Manaus para um encontro com o superintendente da SUFRAMA. É isso mesmo, e hoje é dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. E eu te convido a partir de agora a acompanhar o 6 Horas Notícias, que já está no ar. Já que hoje é o Dia Internacional da Mulher, você que é mulher e que está acompanhando nesse momento o 6 Horas Notícias, eu tenho uma surpresa para você. Manda sua foto aqui para a gente mostrando que está nos assistindo, porque no final do programa a gente vai sortear um dia de beleza e um ingresso para um curso para você aí alavancar a sua carreira. Está aqui na nossa mesa, vou até pegar aqui ó, o nosso ingresso e o dia de beleza. Pedi para mostrar aqui, olha só. Deixa eu ajudar, Juliano. Me ajuda aí. Aqui na câmera 2. Peguei só o envelope e não peguei o ingresso. Por isso que eu vim ajudar você. Olha só aqui, ó. Aqui, ó, R$200 para um dia de beleza, né, que a gente vai estar proporcionando aí para você. E esse ingresso maravilhoso aí, né, Márcia? Isso, para alavancar a sua carreira. Você que acompanhou o programa durante a semana, viu que a gente recebeu uma coach aqui, justamente para dar ideias, né, de como você alavancar a sua carreira, como programar a sua vida no trabalho. E ela deixou esse ingresso aqui para você, que é telespectador aqui do nosso 6 Horas Notícias. Para participar, é só mandar foto mostrando aí que está assistindo o 6 Horas Notícias. Bom, mas agora a gente realmente já vai de notícias não tão boas assim. Uma mulher de 72 anos morreu atropelada depois que uma carreta acabou atingindo ela e a filha dela, que é deficiente. Trânsito parado. O motivo? Uma carreta atropelou e matou uma mulher, identificada como Maria Alideia da Silva, de 72 anos. A filha dela, portadora de necessidades especiais, ficou ferida no acidente. A câmera de segurança de um estabelecimento comercial registrou o exato momento do acidente. Maria tentou atravessar a avenida com a filha entre os carros, quando o sinal abriu. O motorista não enxergou as duas e acelerou. Não vi nada. Só faz que eu tenho grito. Só que deu grito, eu parei. Parou, que eu olhei, a mulher já estava embaixo. As duas, né? Inevitável. Moradores da região reclamam que acidentes como esse são constantes. O perigo maior é ali. Ali tá para acontecer um acidente ali na saída do posto, quem vem do São Lázaro para pegar essa estrada, porque ali não tem nenhum sinal. As carretas que vêm numa velocidade muito grande e você, se você for observar, você vai ver a dificuldade que tem ali para a gente atravessar para ir para esse lado aqui. A gente tem que adivinhar, olhar para lá e olhar para cá, porque a carreta vem daqui, não vem numa velocidade. E quando vem de lá também. E carreta não para. A filha da vítima, que não teve o nome divulgado, foi atendida no local. Ela teve apenas ferimentos leves e foi levada para casa pelos familiares. Que fatalidade. E uma menor de 15 anos foi apreendida depois de esfaquear a mãe no Lírio do Vale. A garota tem 4 passagens pela polícia.
A tentativa de homicídio aconteceu na manhã desta quinta-feira, nessa casa, na Rua Vitória, Lírio do Vale, zona oeste de Manaus. Janderlane Pereira Maia, de 34 anos, foi até a casa do namorado da filha para conversar com ela. Segundo Janderlane, a garota está grávida e teria fugido de casa há 4 dias. Segundo informações da mãe da adolescente, a menina já vinha apresentando um comportamento agressivo há algum tempo. Ela já tem 4 passagens aqui na delegacia especializada em apuração de atos infracionais pelo mau comportamento feito pela própria mãe. A mãe disse que foi até a kitnet onde ela estava apenas para tentar resolver a situação da gravidez. A menina já teria fugido de casa diversas vezes. Em depoimento à especializada, a garota disse que esfaqueou a mãe porque ela lhe pediu para fazer um aborto. A adolescente, né, teve uma discussão com a mãe, né, tendo em vista que ela está grávida, né, e imaginou que a mãe iria adverti-la de forma severa. Posto isso, sem pensar, mesmo a adolescente empunhou uma faca, né, e golpeou a mãe, né? Adolescente vai ser indiciada por tentativa de homicídio por motivo torpe. A pedido da mãe, o delegado deve solicitar à justiça a internação da menina em uma unidade assistencial. Após a lavratura dos procedimentos legais cabíveis, o auto de apreensão em flagrante será encaminhado para, agora mesmo de manhã, a promotoria de justiça da infância e juventude. E a mãe alega que quer a medida de internação para adolescente para que ela possa ser reinserida no convívio social, com tratamento por uma equipe multidisciplinar, né? Uma violência danada, né, Juliano? A gente vê uma situação como essa e a gente não acredita que um relacionamento entre mãe e filha chegue nesse ponto. Porque até que se chegue ao momento em que existe uma agressão e que as duas acabam ali chegando às vias de fato, como se diz, e se ferindo, como a gente viu nesse caso, teve outros casos anteriores de ofensas verbais, de gritaria dentro de casa. A gente tem que saber medir isso, tem que tentar buscar paz dentro de casa, né, Juliano? É, até porque também a gente viu na reportagem, já tiveram 4 passagens pela polícia. Agora imagina, né, uma jovem de 15 anos já ter 4 passagens pela polícia. A gente também tem informação de que ela já teria agredido a mãe outras vezes, tentado matar, né, porque isso é uma tentativa de homicídio. Porque uma menina de 15 anos que esfaqueia a mãe, ela quer matar Exato, a mãe, né? É. Então, a que ponto que a gente chega, né? Infelizmente, essa relação que devia ser de afetividade, uma relação de amor, acaba se transformando numa situação que é de amor e ódio, né? Uma relação realmente de amor e ódio. É, porque a mãe não deixa de amar filho nunca. Filho nunca deixa de ser filho e mãe nunca vai deixar de ser mãe. E a gente tem certeza que a filha não odeia a mãe. Mas tem momentos em que ela sente essa raiva incontrolável, com toda a certeza, porque para chegar nesse ponto de esfaqueá-la, ela deve ter sentido uma raiva incontrolável e acabou chegando as vias de fato com a mãe, esfaqueando a mãe. Agora vai ser internada, vai para uma instituição de assistência aí ao menor infrator, o Dagmar Feitosa, provavelmente, e a mãe vai ficar com essa culpa, né, de deixar a filha numa recolhida para pagar um ato infracional e ela esfaqueada, que deve ficar com a sequela o resto da vida. É uma situação bem complicada, bem triste mesmo. E ainda falando, né, sobre menores de idade, a gente tem uma outra situação bem complicada também, porque uma menor foi apreendida pela polícia depois de aplicar golpes pelo aplicativo OLX. Ela utilizava vários nomes, comprava vários produtos, mas não pagava. Ficha criminal de gente grande. Mas a dona dessas mais de 7 denúncias tem apenas 16 anos. Ela foi apreendida pela polícia após uma das vítimas ir até a delegacia denunciar. Eles entravam em um site de compras pela internet e geralmente mostravam interesse por 2 itens, aparelhos celulares e videogames. Eles entravam em contato com a vítima, mostravam interesse pelo item, realizavam um suposto depósito e depois iam pegar o aparelho, mas só que o depósito não existia e eles simplesmente fugiam. O namorado dela, o Max, já foi indiciado aqui pelo delito de estelionato, a menor já responde aqui, pelo delito, né, que é o crime análogo, por ela ser menor ao de estelionato, será encaminhada para a DAI. Esse jovem que não quis se identificar foi uma das vítimas. O bando enviou o comprovante do depósito e ele acabou acreditando. E ela disse que só ia pegar e eu peguei. Imediatamente ele me mandou o print de transferência, o comprovante de transferência. A partir do momento que eu vi aquilo, o documento parece ser muito real. Imediatamente eu entreguei para ela porque nós agimos de boa fé.
O líder do grupo ainda está foragido. Ele usava um nome falso, mas a polícia divulgou a foto dele. Outras pessoas também estão sendo investigadas por participação na quadrilha. E o Adriel, nós estamos à procura dele. Um fato que nos chamou a atenção é que a moto utilizada era de um terceiro que não fazia parte dessa associação. Se você conhece este homem da foto, ligue para o Disque Denúncia no número 181 ou então no 190. Sua identidade será mantida em sigilo. Deixa eu fazer um comentário rapidamente aqui com o Juliano Couto. É muito importante que nós tenhamos esse cuidado quando a gente faz compras na internet. Além de todos os cuidados com cartão de crédito, de ver lá se está o cadeadinho lá fechadinho, indicando que aquele site é seguro, tem que se tomar cuidado com essas vendas em sites que recebem que intermediam essa compra e os essa venda, de venda, esses aplicativos de venda. Então, na hora que você vai receber ou passar o produto, sempre fique atento, fazer as entregas em estabelecimentos públicos, de preferência em postos de gasolina, ali no estacionamento de uma delegacia, para poder garantir que aquela pessoa não vai fazer nenhuma violência contra você. E depois, tenha certeza que o dinheiro caiu na conta. Vários golpes são aplicados com essa situação de envelopes que são colocados lá no seu banco. Aí você vê que o dinheiro está lá, mas está bloqueado, dinheiro bloqueado. A pessoa enche o olho com aquele dinheiro. Eu já vi casos de casas, de golpes com casa. Ah, olha, tem uma casa para você, você ganhou uma casa. Mas para você poder receber essa casa, você tem que depositar um dinheiro na conta tal, para você poder receber essa casa. Mas está aí a caução do dinheiro da casa. Aí você vê lá 10 mil reais, 15 mil reais, 20 mil reais bloqueados da sua conta, enche o olho, nunca viu tanto dinheiro, não caia nessa, é o golpe do envelope sem dinheiro do banco, você não pode cair nessa. Então, sempre tome esses cuidados. Vai fazer compras no site, veja se o cadeado está fechado, mantenha o contato com a pessoa em estabelecimentos públicos, nada de se encontrar sozinho com a pessoa e só entrega o bem quando o dinheiro efetivamente estiver liberado na sua conta. E fez o pagamento, consegue também aí as informações do pagamento, bate um print, consegue mandar para algum e-mail para comprovar que realmente fez esse pagamento. De repente precisar fazer aí um boletim de ocorrência, tem aí como comprovar. Tem, né? Como comprovar, junte as provas para poder você subsidiar um boletim de ocorrência, uma investigação criminal em caso de engano. E olha só, uma menina de 17 anos que fez isso, né? Uma menor de idade. 17 com uma fila, uma extensa ficha criminal, infelizmente. Imagina com quantos anos ela começou a fazer isso. E olha, outra notícia que eu vou trazer para você agora é a notícia de uma travesti que foi espancada depois de aceitar uma carona de um desconhecido na região metropolitana em Manacapuru. O crime ocorreu no momento em que ela voltava de uma banda de carnaval. É isso mesmo. O caso foi registrado na manhã da quarta-feira, lá no município de Manacapuru, que fica a 84 quilômetros em linha reta de Manaus. A vítima foi identificada como Júnior Marques, de 20 anos, era um travesti, respondia pela alcunha de Julie. Segundo informações da vítima, repassadas às autoridades policiais, ele participou de um bloco de carnaval durante toda a madrugada. Quando foi na manhã de quarta-feira, resolveu aceitar a carona de um homem que supostamente seria conhecido da vítima. Ele levaria esse jovem até o quilômetro 3 da rodovia Manuel Urbano, onde Julie morava. Só que no meio do trajeto houve um desvio da rota e o rapaz entrou com a motocicleta em um ramal na AM352, a rodovia que dá acesso a Novo Airão. Lá ele teria espancado a vítima até ficar inconsciente. Segundo relatos da própria Julie, ela teria se fingido de morta para não ser assassinada por esse homem que até o momento segue sem identificação. O fato é que esse caso vai ser investigado pela primeira delegacia interativa de polícia de Manacapuru, que até agora não tem pistas desse agressor. E a Julie foi atendida no Hospital Regional de Manacapuru e não corre risco de morte. Eu volto com você ao estúdio. Crueldade esse caso aí, né, com essa jovem. A polícia ainda não prendeu ele, mas já está em busca, né, dele, porque tem pessoas que sabem onde ele mora, conhecem a família, então talvez ainda hoje ele possa ser preso. E a polícia também apreendeu aí 30 quilos de drogas em duas embarcações durante uma operação no porto da Manaus Moderna. De novo, né, e um dos casos, um jovem de 18 anos acabou sendo preso aí com dois tabletes, na verdade, de drogas, talvez maconha do tipo skunk. Vamos acompanhar aí na reportagem. Ângela Maria Rocha dos Santos, de 18 anos,
foi presa em flagrante. Ela transportava 12 tabletes de maconha nesta mala vermelha. Foi o cão farejador da Polícia Federal que encontrou a jovem que estava escondida com as drogas no banheiro do barco que vinha do município de Coari. A polícia investiga a participação de uma segunda pessoa que também estava no barco, mas não foi localizada no momento da abordagem. Durante a ação, a polícia abordou uma outra embarcação e encontrou o restante da droga. E nesse barco nós encontramos uma mala atrás do freezer, de um freezer, possivelmente de alguém da tripulação, contendo mais de 10 quilos de maconha do tipo skunk. Tem o receptador da droga aqui, é uma investigação sigilosa e isso vai ser base para a próxima operação que nós vamos fazer aqui na capital. Ângela foi autuada em flagrante por tráfico de drogas. E olha, uma operação da Polícia Civil resultou na prisão de dois homens envolvidos em roubos no Lírio do Vale. Marcos André Pardo do Monte, de 32 anos, e Erickson Ribeiro de Souza, de 27, foram presos em zonas distintas da capital. Marcos é suspeito de roubar um mercadinho no Lírio do Vale no dia 16 de fevereiro. Ele atuou sozinho e levou a renda e o celular do proprietário do estabelecimento. Já Erickson, vulgo Rato Branco, é suspeito de participar de uma organização criminosa que atua em roubos a residências. Alguém conhece, um conhecido, um pintor que esteve na casa, alguém que prestou um serviço, visualiza, imagina que aquela vítima tem grande potencial econômico e passa fita, digamos assim. Erickson já tem passagem por homicídio e porte ilegal de arma de fogo. Os dois vão responder por roubo e serão encaminhados ao centro de detenção provisória masculino. E olha só, o passageiro de um coletivo foi esfaqueado ontem à noite durante um assalto na zona norte de Manaus. O motorista do ônibus também foi agredido na ação. A polícia conseguiu deter 3 dos 7 criminosos, entre eles 2 adolescentes. A 26ª Companhia Interativa Comunitária conseguiram frustrar parte de uma quadrilha especializada em assaltar coletivos. Na noite desta quinta-feira, o grupo chegou a assaltar passageiros e também trabalhadores de uma empresa do transporte público da linha 356, ali na Avenida Torquato Tapajós. Só que durante a fuga eles se depararam com os policiais militares que incessantemente conseguiram prender um suspeito e também apreender 2 menores, entre eles um de 13 e o outro de 14 anos. Nós vamos conversar agora com o sargento Emerson Cândido. Como é que vocês conseguiram capturar aí esses 3 suspeitos aí, 3 dos 7, né? Isso. A princípio eles fizeram o assalto, todos eles armados com arma caseira e teçado e faca, inclusive cortaram um passageiro. Nós mobilizamos 4 viaturas lá do nosso SICOM para dar uma resposta para a sociedade, para os passageiros, né? E fizemos incursões no mato aproximadamente uns 40, 50 minutos e a gente não conseguiu lograr êxito de primeira, mas posteriormente a gente fazendo 2-4 na Avenida Arquiteto José Henrique, a gente se deparou com 4 suspeitos e um conseguiu escapar e a gente fez a apreensão de um maior e 2 menores. Pois é, esse maior foi identificado como Wellington Calil Gomes Rocha, de 21 anos. Já os 2 menores têm, respectivamente, 13 anos e também 14. Só que dentro desse bando também tinha outros menores, segundo testemunhas, né? Isso, segundo testemunha eles eram 7, né? A gente conseguiu recuperar a parte R$72, 9 celulares, uma bolsa com várias ferramentas. Eu acho que provavelmente de um trabalhador que trabalha com eletricidade, né? E agora a gente está fazendo a apresentação dos mesmos aqui no 6º DIP. Pois é, e no 6º DIP foi realizado o flagrante do maior, exatamente por roubo majorado. Toda a materialidade do crime foi levada para cá e aqui mesmo no 6º DIP não para de chegar vítimas desse caso. O que desperta a atenção é que todos têm reincidência exatamente por esse mesmo crime, que é assalto a coletivos, né? Sim, segundo informações que a gente tem, já é rotineiro que eles pratiquem isso quase que todo dia, né? Só que infelizmente hoje a gente deram azar e a gente fez a apreensão deles.
Tá aí a equipe Bala na Agulha mostrando o trabalho aí da Polícia Militar na Zona Norte de Manaus. Agora os três suspeitos vão ficar à disposição da Justiça. Os dois menores vão ser levados até a Delegacia Especializada de Apuração de Atos Infracionais daqui a pouco pela mesma equipe que os deteve. E o maior também, além do roubo majorado, vai responder por corrupção de menores, uma vez que estavam na companhia desses dois menores infratores aí, incentivando, segundo a Justiça, ao crime. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir. Adriano. Bala na agulha, né? Equipe Bala na Agulha. Presta atenção nessa equipe eficientíssima que conseguiu interromper aí uma sucessão de assaltos cometidos por esse grupo criminoso, né? É verdade. E olha só, agora a gente vai falar ainda de ocorrências policiais com a Meixa Piama ao vivo, que vai trazer as informações pra gente já aqui no telão. Bom dia pra você, Mei. Já parabéns aí também pelo Dia Internacional da Mulher. Bom dia, Mei. Bom dia, Juliano. Bom dia, Márcia. Bom dia a todos que estão ligados no programa 6 Horas Notícias. Hoje, Dia Internacional das Mulheres, né, Juliano? Muito obrigada aí. Mas olha, vamos primeiro trazer as ocorrências policiais de hoje, porque um casal foi preso lá no bairro da Compensa, Zona Oeste de Manaus, suspeito de tráfico de drogas. Ele foi identificado como Sidney Azevedo, de 24 anos, e a Clara Pinheiro, de 22. Com eles, a polícia encontrou 85 trouxinhas e duas porções de cocaína, além de 19 porções de oxi. A PM chegou nesse casal através de uma moto. Da identificação dessa moto, eles conseguiram chegar até esse casal, porque o Sidney, na quarta-feira, teria participado de um assalto com essa moto. O casal foi encaminhado para a delegacia, onde foi indiciado por tráfico de drogas e associação para o tráfico. Mas, além disso, o Sidney vai responder também por roubo majorado. E lá no município do Iranduba, a Juliana dos Santos, de 21 anos, foi presa suspeita de tráfico de drogas. Os policiais conseguiram chegar até essa mulher por meio de uma denúncia anônima. Ligaram para a SICOM informando que a Juliana estaria comercializando drogas na Rua Sabiá. Quando os policiais chegaram até o local, ela ainda tentou fugir, mas os PMs conseguiram alcançar a Juliana, que foi encaminhada com algumas porções de drogas, né, para a delegacia, e chegando lá foi constatado que ela também já tem passagens pela polícia por tráfico de drogas, e ela disse ainda lá na delegacia que tinha mais porções de drogas no pé da bananeira da casa dela. E olha, a defesa do tenente Joselito Pessoa, que é suspeito de ter matado dois policiais militares e ter ferido outras duas pessoas na madrugada do dia 5 de janeiro desse ano, pediu a reconstituição do caso no local. A defesa alega que não existem provas além das testemunhas que afirmam que Joselito é o autor do homicídio e da tentativa de homicídio. A defesa também deve pedir o relaxamento da prisão, alegando que o tenente é réu primário, tem residência fixa, um bom emprego e que não oferece nenhum risco à sociedade. Agora imagina se oferecesse, né? Olha, essas foram as ocorrências policiais de hoje. Daqui a pouquinho eu vou voltar ao vivo de novo e falando sobre o Dia das Mulheres, que é hoje. A gente vai conversar com a doutora Débora Mafra, ela que é titular da Delegacia Especializada em Crimes contra a Mulher e que está sempre em defesa de nós mulheres. Daqui a pouquinho a gente volta. Juliano, Márcia, eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, Meixa Piama. A doutora Débora Mafra, além de sempre lutar pelos direitos da mulher, também é sempre muito solícita. Olha, vamos falar sobre uma manifestação de professores e pedagogos. Eles fizeram em frente à Secretaria Estadual de Educação, reivindicando uma pauta com 21 itens. A categoria prometeu parar as atividades caso os itens não sejam atendidos. Com cartazes e carro de som, os professores se reuniram logo pela manhã em frente à sede da Secretaria Estadual de Educação. Na pauta de reivindicações de 21 itens, está o reajuste de 50% do auxílio alimentação e o pagamento por turno de trabalho, além do plano de saúde para os professores aposentados. Nossa data base foi vencida agora no dia 1º de março e nós gostaríamos muito que nessa data de 1º de março nós já tivéssemos uma definição pelo secretário da Educação do
do percentual de reajuste salarial que nós precisamos e merecemos. Caso as reivindicações não sejam atendidas, a categoria promete parar em 100% suas atividades. Nós estamos interpretando que a boa vontade do secretário, ela precisa ser melhorada para com a categoria. Nós sentamos com ele no dia 1º que ele assumiu a pasta da educação e o comunicamos que iríamos realizar uma assembleia para que os professores deliberassem o índice de reajuste e as demais pautas de reivindicação. E a partir daí nós já fizemos duas tentativas de conversar com ele e essas tentativas elas não obtiveram êxito. Os professores também cobram plano de saúde para os dependentes e eleição direta para os gestores escolares. Hoje, essa escolha é por indicação do secretário. A categoria também pede a realização de concursos públicos. E os vigilantes também fizeram uma manifestação na manhã desta quinta-feira. Segundo o sindicato da categoria no Amazonas, quase 100 trabalhadores estão sem receber há pelo menos 6 meses. Eles já entraram em contato com o secretário de Cultura, mas o problema ainda não foi resolvido. Nós entramos em contato agora novamente com o secretário Marcos Apollo e pedimos a ele que pedisse ao governador do estado ou ao vice-governador, que também é procurador, para que peça celeridade nesse processo, tendo em vista que são 65 pais de família que estão há mais de 6 meses sem receber salário e ticket de alimentação. Os vigilantes que prestavam serviço para a Secretaria de Cultura do Amazonas eram responsáveis pela segurança de prédios históricos, como o Teatro Amazonas, o Palácio da Justiça e o próprio Palácio Rio Negro, local da manifestação. O vigilante Romário Costa explica que a situação deles está bem complicada. Nós somos pais de família, nós dependemos desse dinheiro que está sendo segurado. Por favor, ajude-nos. Falta de dignidade, a pessoa tem que brigar para poder receber as verbas trabalhistas, né? Vamos lá, que hoje é o Dia Internacional da Mulher e nós temos prêmios, tem promoção. Não se esqueçam de mandar as fotos de vocês com 6 horas notícia no fundo. Tem que fazer a foto você lá com a televisão no fundo. Vai ganhar um cartão de embarque, olha, para você que tem do outro lado, para alavancar a sua carreira profissional, saber como é que você programa a sua carreira profissional e como você cresce na sua carreira profissional. E não é só isso não, e né? E mais, Juliana? Também, olha só. A gente tem aqui da Carol Beauty Center, pedi para mostrar aqui também. A gente tem um dia de beleza aí no valor de R$200. Aí dá para fazer o cabelo, dá para fazer a sobrancelha, aí você que vai escolher. No valor de R$200 da Carol Beauty Center. Como a Márcia falou, precisa colocar a foto com a gente no fundo, né, Márcia? Tá, e tem que ser de hoje, tá? Para poder participar, porque em comemoração todo mundo tá ligado com a gente nesse dia 8 de março. Vamos pro intervalo? Vamos pro intervalo. Na sequência, a gente já vai falar também de Dia Internacional da Mulher, claro. Hoje é um dia muito especial para elas.